tarde mesmo a todos aqui no Complexo Esportivo em Cascavel. Eu sou Matheus Dias e estarei narrando mais esse jogão de futebol americano que começa em instantes, equipe do Cascavel Olympians recebendo a equipe Curitiba Crocodiles. E vamos já à apresentação das duas equipes, começando pelos visitantes, a equipe. Deca campeã paranaense, atual campeão paranaense, tricampeã brasileira, eles vêm da capital para o oeste do estado apresentar e fazer esse primeiro duelo contra a equipe Cascavel Olímpico. É, eles vêm, Coritiba Crocodiles! De campeão paranaense, tricampeão brasileiro e pela primeira vez aqui no Oeste Paranaense disputando seu primeiro jogo na cidade de Cascavel. E agora? E agora vem eles, os donos da casa, a equipe. O roxo tradicional, a equipe que representa esse oeste paranaense, em alguns instantes entrando em campo. É, o time do oeste está preparado, eles vêm para fazer um grande jogo. Cascavel Olimpias! Os donos da casa chegam fazendo a sua festa para esse jogão de futebol americano que você acompanha pelo YouTube da Federação Paranaense de Futebol. As duas equipes que venceram nas suas estreias e agora. Esse segundo jogo, esse confronto, valendo a liderança. Agora vamos escutar o hino nacional e o hino paranaense. É isso aí, hinos executados. E agora vamos para o quintoff, o famoso cara e coroa. As duas equipes com seus capitães, juntamente com a arbitragem. Decidirão aí quem começa recebendo a bola, quem começa esse jogão com a equipe de ataque em campo. Você que está no YouTube, pode mandando a sua mensagem já pode estar participando. Vem, compartilhe a transmissão. Faça parte dessa transmissão desse jogo. Primeiro jogo da história de Cascavel Olympians e Curitiba Crocodiles aqui na cidade de Cascavel. Hoje, arbitragem, o referir que comanda a partida é o Otpina, os árbitros, Clóvis Welber, Gabriel Flores, Carlos Alves, Evandro Grando, Carlos Eduardo, Matheus Garbato e a nossa delegada, a Patrícia Potti, fazendo parte desse jogão. instantes, a bola voa nesse momento. Tipino ali, conversando com os capitães das duas equipes. Vocês já sabem, né? Hoje a equipe do Cascavel, com seu uniforme número 1, um, uniforme roxo e também Curitiba Crocodiles com o tradicional branco com listra verde. E você acompanha tudo sempre pelo YouTube e também pelo, pela Twitch da FPFA. Federação Paranense de Futebol Americano. Você que não se inscreveu no canal, já se inscreve aí, dá aquela moral pra gente. Também temos outro jogo. Esse está sendo pela Twitch, lá em Curitiba, é, Paraná, HP, recebendo a equipe do Gron Fighters, Jogão clássico lá na capital. E aqui, Cascavel, Olimpians e Curitiba. Daqui a pouquinho a bola voa. ar para o É, no Carecoroa, a equipe do a Crocodiles. Equipe... É isso aí, a equipe do Curitiba Crocodiles venceu no Carecoroa, escolheu começar Chutando a bola e tendo a sua recepção no segundo tempo. A equipe do Cascavel Olímpias começará ao lado direito aqui da transmissão. Em instantes, a bola voa. Mais um jogo que você sempre acompanha pelo YouTube da FPFA. Vamos lá, galera. Seja um domingo de um excelente futebol americano para todos. Cada vez mais cresce esse esporte. Né? Então, você de Cascavel que está acompanhando aqui ao vivo, você que está pelo YouTube, sempre é bom ter o prestígio de vocês. Já tá aqui participando conosco, Luana Ramos, Pedro, Thiago Brom, professor Cleito, Anderson Peroni, sempre abraço para o Anderson Peroni, todo jogo está nos acompanhando. Vamos começar esse jogo. Chile, camisa 16, vai dar o pontapé inicial e o retorno é do Cascavel Olímpico. E está valendo! Já tem recepção com retorno. O camisa número 37 do Cascavel Olímpias consegue um retorno até a linha de 19 jardas. Era o Neto já fazendo aí sua primeira recepção, conseguindo avançar até a linha de 19 jardas. Começa uma posição de campo tranquila a equipe do Cascavel Olímpias. Hoje comandada. Por ele, João Guilherme, camisão número 15, é o quarterback dos donos da casa. Ele que tem a incumbência de fazer esse ataque, ganhar jadas, avançar e conseguir a pontuação nessa primeira campanha do Olympians. Defesa do Croco Jarço. E a linha. Cascavel, as linhas, cumprimentando pela primeira vez. É o primeiro snap da partida. Bola na linha de scrimmage. realizado. Vem com corrida. Bom avanço. Consegue ali duas jardas nessa primeira corrida. Running back. Camisa número 12. Junior, junior Manica. Primeira descida. Conseguiu um avanço aí de duas jardas para a corrida. Pelo meio da linha. É segunda descida, segunda para oito jardas do Cascavel. Livre. Começando agora, e você vai mandando sua participação, vai mandando sua mensagem no YouTube da FFA. Snap realizado. Mais uma vez, corrida. Dessa vez é engolido. Perde jardas a equipe do Cascavel. Bom trabalho da defesa, já começa aí. Invadindo a linha ofensiva, o camisa número 78 da equipe do Crocodiles 79, Daniel Santos. Agora já uma primeira campanha com uma terceira descida longa. A terceira para 11 jardas. Vamos ver aí que que o que o quarterback, João Guilherme, faz. Terceira para 11. Equipes alinhadas, bola em jogo, ele vai para o Longo, tem espaço, mas não consegue a recepção. O Gilvan. A bola foi um pouquinho além da velocidade do Ivan, passe incompleto, é quarta descida, vai para o Punt, a equipe do Cascavel Olímpias. Mas se o Juvan pega, ele ia correr até a end zone, como não conseguiu. Passe incompleto, vamos para o punch. Primeiro da partida, começa o Cascavel com um three and out. Três jogadas e não conseguiu o first down, não conseguiu avançar dez jardas. E agora tem que devolver a bola para a equipe do Curitiba o Crocodiles. o Patrick Rosa. Tornadores, ao Bernardo. Snap ruim. O Punch veio fraco. E a bola vai parar na linha de 33 jardas. Campo defensivo. O Snap não foi bom. O Punch também não. E agora começa numa ótima posição de campo. A equipe do Croco já na linha de 33 jardas. É a primeira. Vez que o ataque do Curitiba entre em campo. QB 10. 15. Final do primeiro período. QB Carlos Xavier. Camisa 12. Ele que é o mestre, o cara que vai levar o Curitiba Crocodiles nessa primeira campanha. Alinhadas. Já realizado. tem a primeira corrida. Bom trabalho da defesa. Camisa número 6, Diego Oliveira. Dando aí um bom teco. francelino ah, Bom teco aí. Deixando ele um. voltar só até a linha de scrimmage. É a segunda delícia. Segunda para 10 do Coritiba Crocodiles. Alinhados, bola já posicionada, é realizado mais uma vez em corrida, de novo Sinhar, ele consegue um avanço, ele chega até próximo a linha de first down, vamos aguardar a arbitragem, funcionamento da bola, mas ótima corrida aí do running back, camisa número 28, Francelino Sanha, faltando aí uma jarda, ganhou nove jardas agora. Um bom avanço, um bom ganho. Terceira para uma jarda. Curitiba Crocodiles. Snap. Bola em jogo. Mais uma vez é corrida. Ele é criado Consegue o avanço. Consegue o first down. É o primeiro do jogo. First down. Curitiba Crocodiles. Renova as descidas. É a primeira para 10. Bom trabalho aí do Sanhar. Conseguindo duas corridas. A primeira, nove jardas. Depois conseguiu duas jardinhas. Garantindo o avanço da equipe da capital. Primeira descida, primeira para dez. Bola alinhada, já tem o Snap. Mais uma vez a corrida. Ele consegue avanço, vai para o combate. E ganha jardas. Agora foi o Suelber, Suelber 38, fazendo aí a sua primeira corrida e já avançando a equipe do Crocodiles na linha de 930 jardas aproximadamente, já no campo de ataque, uma segunda descida para 5 jardas. Bola na linha de scrimmage, snap realizado. Agora Xavier, ele vai para o passe, passe longo. Ele tenta a conexão com o Bernardo, mas passe incompleto. Estava bem na marcação agora a equipe do Cascavel Olímpias Passe incompleto, não conseguiu achar o seu receiver. O QB Xavier, terceira descida para o Crocodiles. Terceira para quatro jardas. Ver aí que o Carlos Xavier vai tirar da manga agora nessa terceira descida. Defesa do Cascavel atenta. realizado. Step veio alto. Ele entregou para a corrida, mas agora grande trabalho da defesa. João Moraes, ótima infiltração e conseguiu fazer um teco for loss. Perdeu jardas. Vai para a quarta descida. A equipe do Curitiba Crocodiles. Bom trabalho do 55, João Moraes. Evitando aí o first down da equipe do Curitiba Crocodiles. Que vai ter agora a sua quarta descida. Quarta descida longa para Cardas. Eles vão tentar o show de é conversão de três pontos. Ele vai para o chute. Fora! Na conexão do No Good. Não conseguiu os três pontos a equipe do Coritiba Crocodiles. Ótimo trabalho da defesa do Cascavel Olimpia. Segue 0 a 0 o jogo. E agora o Cascavel ele chega ali. Vai ter a posse de bola. Numa uma boa colocação de campo. Já no. No campo de defesa, mas já na linha de 33 jardas. Volta para campo. O quarterback João Guilherme, camisa 15 da equipe do Cascavel. A primeira campanha de cada equipe, não conseguiram pontuar. Segue 0 a 0. Vamos ver, essa é a segunda vez que o ataque do Cascavel Olímpias entra em campo. Agora já começando na linha de 33 jardas. Para você que está chegando agora a primeira vez, ele tem que Quatro tentativas para conseguir dez jardas e continuar em campo. Né? Essa é a primeira, essa segunda campanha. Snap realizado, ele vai para o passe, passe incompleto, sofreu um risco de interceptação, mas não deu em nada, passe incompleto do João Guilherme, segunda descida, segunda para dez. Bola já na linha de esforço. para 10 jardas. Ataque alinhado. E vai corrida. Tem infiltração e perde jardas. Bom trabalho agora. O jogador da equipe do Curitiba, Crocodiles. Indo ali. Invadir a linha ofensiva e fazendo perder jardas. A... Cascavel 68. Delmer. Delmer que conseguiu fazer essa infiltração. Fazer com que o Cascavel perdesse jardas. É, teve falta de ataque. Segurada. Não pode segurar e acabou perdendo aí 10 jardas a equipe dos. Cascavel. Olympians. Agora está para 20 jardas. Um pouco mais difícil para o QB João Guilherme. Tap veio baixo, mas ele vai para o passe. Interceptado. Ele vai para a zone e é... TIDAL Coritiba Crocodiles! Cleverson na interceptação, o passe veio, mas não veio bom. E o Cleverson estava atento, conseguiu interceptar e entrar na end zone, fazendo o primeiro touchdown do jogo. É touchdown de defesa. Cleverson, camisa 42, anota seis pontos para a equipe de Curitiba Crocodiles. Agora vai para o extra point. Versão de ponto extra. O Chile, camisa 16. É o Kicker. é realizado, ele vai para o chute. Lá dentro, ponto extra convertido. Ponto extra convertido. Chega a sete pontos. Visitantes, o Curitiba curitiba Crocodiles. Essa pontuação de touchdown de defesa com a conversão do Extra Ponte. Extra point convertido, testando 6, 17 para o final do período. 3 17. touchdown de defesa. Ponto extra convertido, testando 6 minutos para o final. Aí, primeiro quarto. E agora, vem para um novo kickoff. Chile, e o retornador da equipe do Cascavel entrar e ganhar jardas nesse retorno de kick -off. autorizado e Boa bola mais uma vez aqui em Cascavel, direto para a Endzone, direto do touchback. Irá começar da linha de 20 jardas do campo defensivo. A equipe do Cascavel, sempre ele, João Guilherme. Agora aí tem nova oportunidade. A última ele acabou sendo interceptado. Vamos ver agora o que vai fazer com o ataque da equipe do Cascavel Olímpico. Você que está nos acompanhando. Já inscreva aí no canal YouTube da FPFA, também se inscreva na Twitch. Todos os jogos do Campeonato Paranaense são transmitidos, tanto no YouTube quanto na Twitch da FPFA, a Federação Paranaense de Futebol Americano. Todos os jogos pode acompanhar aí. Bola na linha de 20 jardas. É primeira para 10. Terceira vez que entra em campo o ataque Cascavel. Linha de... Alinhadas. Snap. Por passe, consegue a recepção. Mas já o Teco em seguida. Mas passe completo. Boa recepção. Ali. Era o camisa 93, Fernando. Consegue um avanço aí de duas jardas nessa primeira decisão. Segunda para oito caras e Cascavel. Bola na linha de duas jardas. Posicionando na defesa, o ataque já alinhado. Bola em jogo. É corrida, ele vai pro teco e volta só a linha times, tem ganhos, tem falta na jogada, tem pegue. da falta do jogo, vamos aguardar. Pina esportiva ponto final, 15 de... Conduta antidesportiva da defesa do Curitiba Crocodiles. Ganhei jardas da é equipe do Cascavel. E renova as descidas, é first down. Então, first down automático. Primeira para 10 jardas. Agora na linha de e 7 jardas na metade do campo. Snap. É, vai para corrida. Consegue. Ganha. Ele continua. Bom avanço agora do running back do Cascavel. Ah, com a força mesmo. Chegou 2, 3 ali. Não conseguiu pará-lo. Camisa número 14. André Oliveira. Bom avanço ali. 4 jardas. Então agora é uma segunda para seis. Equipe do Cascavel já no campo de ataque. Conseguindo mover as correntes, conseguindo avançar. Na realidade era o camisa 25. Wagner Paiva, ele que conseguiu esse avanço. 4 jardas. Continua o Cascavel com a equipe de ataque em campo. Tem a bola. João Guilherme, ele vai para o passe. Incompleto. Tentou. A conexão com o Breno Machado. Camisa 37. E agora temos ali. Uma flag. Guardar a arbitragem. Aí, na última jogada, tentou a conexão. João Guilherme. Não conseguiu, foi passe incompleto. Falta oh. bola morta. Desnecessária. Ataque número 50. a bola morta. Jardas. Caso. É, agora devolveu aquelas 15 jardas que tinha ganhado na falta antidesportiva. Agora falta depois da jogada. Camisa número 50, Tony F Alex Acabou fazendo uma falta que não pode. Perde 15 jardas e é a terceira descida. Agora, uma terceira descida para 22 jardas. Dificulta a vida do QB do Cascavel Olímpico. Bola é corrida, snap realizado. Camisa 17, Rodrigo Marinho. Não vai a lugar nenhum. É tacleado, a bola na linha de 20, 26 jardas. Quarta descida, Cascavel Olímpias vai ter que devolver, vai ter que escutar mais uma vez, devolver a bola para a equipe do Crocodiles. E você que está nos acompanhando aí, a nossa transmissão. Maicon Marafon, é, Gustavo Luiz Elling. Participando, Leonardo Lorenzoni. Você pode estar compartilhando aí. Se inscreva no canal, faça parte dessa transmissão, mande a sua mensagem. Arbitragem: Ataque número 10, 5 jardas. Repete a quarta descida. Tivemos aí um atraso na jogada do ataque, perde 5 jardas. Será que devolveram a bola mais de trás do campo. Bola na linha. 4 jardas. É a quarta descida. Vai para o pante. penalizado, Vai para o chute. Chute bom. Vamos ver se vai ter retorno. Um relou na bola. Bola viva. Chegou. Saiu. Pela sideline. Para sorte. Daí que... Do Curitiba Crocodiles, a bola acabou saindo, mas vai começar lá atrás vai começar na linha de nove jardas. Agora, o QB Xavier Carlos Xavier na sua linha de nove jardas, bom punch agora da equipe do Cascavel, colocando o Curitiba no fundo do campo, costas para a parede, onde começará mais essa campanha. O time da capital, ano já três tá, já está autorizado bola em jogo com tempo, com espaço. Ele vai para o passe. Consegue a recepção com Bernardo. Uh, Forcedal para o Curitiba Crocodiles. Camisa 85. Bernardo conseguindo sua primeira recepção na partida. E já consegue o first down. Bom avanço agora no, no passe do Carlos Xavier. Bola na linha de 30 jardas. Consegue um bom avanço a equipe do Curitiba Crocodiles. Defesa ali conversando, tentando ajustar. O ataque já alinhado. Nep realizado. Tem flag na jogada. Tem falta. Mais uma no jogo. o start do ataque do Curitiba. Falta da equipe da capital. Perde cinco jardas. Repete a primeira descida, a equipe do croco. All-start é quando alguém se mexe, alguém que não pode se mexe antes do início da jogada. Então, você não pode, você está na linha, você tem que ficar parado. Se mexeu antes, é falta, perde cinco gardas Foi isso que aconteceu nesse momento. É uma primeira para 15, snap realizado. Vem corrida. e continua correndo, vai para o teco e sai. Pela sideline consegue aí um avanço de 8 jardas do início da jogada, agora uma segunda para 7 jardas a equipe Curitiba Crocodiles Francelino Sanhar, camisa 28, mais um snap. De novo sonhar com a bola. Ele vai correndo. Consegue o avanço. Consegue o Fursdow! down Curitiba. Crocodiles. Consegue chegar na linha e avança ainda mais jarda. Bom trabalho agora do correndo Correndo indo pelo lado direito. O seu ataque. Aproveitando os bloqueios. Chegando aí a linha de 39 jardas do campo do Cascavel. Snap realizado. Mais uma vez, corrida. Olha, ele continua avançando. Vai para o teco. Consegue o Forzal ainda está de pé. Bom, boa jogada agora do Camisa 38. Suelber, Forzaal e muito mais. Forzaal Curitiba chega até a linha de 4 jardas. Boa corrida agora do Suelber, Camisa 38. É com as corridas. Hora com o hora com, com o Suelber equipe do. Curitiba vai avançando, vai cansando aí a defesa do Cascavel Olímpico. Ataque já, tá já vira a capital. Vira para 10. Mas está com o tempo. Vai pro passe. Passe incompleto. Agora não conseguiu a conexão. O Xavier tentou mais uma vez a conexão com o Bernardo, mas não aconteceu. A segunda descida, passo incompleto. do Cascavel ali conversando, tentando ajustar cada detalhe, tentando parar esse ataque do Curitiba. A segunda descida. Já preparadas. Vem o snap, Xavier, vem pressão, tem o um bloqueio, ele vai para o passe, quase, mas não conseguiu. Sempre tentando, o ele sempre tentando a conexão com o Bernardo, passe incompleto, ah, mas agora houve pressão em cima do QB Xavier, bom trabalho da linha ofensiva ali fazendo o um bloqueio, dando espaço para o Xavier conseguir o passe, porém não houve conexão, é terceira descida, terceira para 10 jardas, Crocodiles. Terceira longa. Terceira descida para 10. A terceira longa. A terceira importante. Está no campo de ataque, mas caminhar 10 jardas, pelo menos, a equipe de Curitiba. Cascavel não quer isso. Cascavel quer bloquear. De novo, vai para o passe, tem pressão, chega próximo. Ele consegue sair do pocket, vai para o passe. Totidão, Coritiba Crocodiles. Bernardo, camisa 85. Consegue a conexão, o QB Xavier com o seu wide receiver, que é o primeiro totidão dele no jogo. Bernardo, camisa 85. Seis pontos mais para a equipe do Curitiba Crocodiles. E agora vai tentar a conversão do ponto extra. Sempre ele. Chile, camisa 16. Vai para o chute. Falta na jogada ponto foi convertido, mas tem flag, o opening amarelo, o Pina vai falar para a gente, mas ponto foi convertido. Número 99. Chute. O válido. Testando 55 segundos. Foi uma falta do jogador do Cascavel. Como o chute foi bom, falta declinada. Então, agora 14 a 0 para a equipe do Curitiba Crocodiles. Ficando aí. No final do primeiro quarto. Vai para mais um kick-off. A equipe da capital. Vamos ver se agora consegue ter um bom retorno também os donos da casa, a equipe do Cascavel. Tudo pronto. Autorizado. Tem mais uma vez, valendo, bola em jogo. Dessa vez, touchbacks, sem retorno. Bola entra na end zone, não tem retorno nenhum. Vai começar da linha de 20 jardas o ataque do Cascavel Olímpico. aproveitar aqui pra, para agradecer a Prefeitura Municipal e a Secretaria de Esportes e Lazer aqui de Cascavel por apoiar o Cascavel Olímpico, o esporte cascavelense por toda essa estrutura sentida aqui para o esporte. Vocês ajudam muito, ajudam cada vez mais a crescer o futebol americano, não só aqui na cidade, mas também como no Paraná. Obrigado aí, toda a Prefeitura e a Secretaria de Esporte e Lazer aqui em Cascavel. Mais uma vez, o ataque do Cascavel em campo. Bola na linha de 20 jardas. É nova campanha, Snap realizado. Tem corrida, mas tem infiltração da defesa. Perde jardas. Bom trabalho agora da defesa do Croco. Camisa 95. Dagnei. Bom, bom trabalho dele. Juntamente com 59, o Jefferson. A equipe do. De defesa do Curitiba Crocodiles conseguindo infiltrar na linha ofensiva do Cascavel, fazendo perder jardas. Já começa com uma segunda descida mais longa. Uma segunda para 14 jardas. Para 13 jardas. Ameaça a Blitz ela vem, mas tem um bloqueio, vai pro passe e recepção. Bom trabalho agora da equipe do Cascavel Olímpias recepção do Gilvan, camisa número 1, um, mas temos flag na jogada. Falta aguarda a arbitragem. Houve não. Violência ao. 15 jardas, force down, final do primeiro período, perde campo. Falta por violência ao passador, falta do camisa 98 Demer. Ele pegou o cornerback João Guilherme quando não podia, então é falta, perde 15 jardas, é avanço para Cascavel, é force down Cascavel, no momento também que acaba o primeiro quarto trocam de lado de campo e já está numa boa posição. Essa falta ajuda e ajuda muito a equipe do Cascavel Olímpias avança e também renova as descidas, né? Já é a primeira descida, tem mais quatro novas chances aí de conseguir um novo Forzal de avançar jadas. Vai começar esse segundo quarto na linha de 38 jardas, campo ofensivo já para os donos da casa. Campo ofensivo para o Cascavel Olímpias. Equipes alinhadas. Snap realizado. João vai para o passe. Passe incompleto, passe pra, direto para fora, para ninguém. Então, é segunda descida. Agora ali, João Guilherme. Tentou a conexão, mas o passe foi muito forte. Não tinha recebedor próximo. É segunda descida, segunda para 10 Cascavel Olímpicas. Bola já novamente na linha. Equipe tipo do Curitiba ali conversando, tentando ajustar a sua defesa. Vem o ataque do Cascavel em campo. Segunda descida, segunda para 10 jardas. é realizado. Vai corrida. Mas tem mais uma vez uma boa infiltração da defesa do Curitiba Crocodiles. Mas temos flag. Duas bandeirinhas amarelas voando em campo. A corrida do Cascavel Olympians não acabou não funcionando houve um bom trabalho da defesa do Curitiba Crocodiles, mas temos duas faltas duas bandeiras né no campo vamos ver aqui que o árbitro Cupina vai falar e qual será essa falta Legal, tá. Camisa número 27, 10 jardas, first down. É, bloqueio legal com as mãos. Camisa 27, Pedro Bellini da equipe do Curitiba Crocodiles. É mais uma falta e mais um avanço, mais um first down para o Cascavel Olimpias, que já chega na linha aí de 27 jardas, 28 jardas. Já está no campo de ataque, primeira para 10, Cascavel. Snap, vem corrida, ele continua com a bola, recebe um grande teco agora. Bom trabalho do camisa número 42. O Cleverson deu um ótimo teco. Tentou a corrida ali. A equipe do Cascavel Olimpias com o Junior que Mas acabou tomando um teco. Mas mesmo assim conseguiu um avanço, né? Conseguiu um avanço. E uma jarda. Palmas descida, segunda para nove para a equipe do Olímpias. Nepe vai pro passe e faz o passe interceptado. Ele avança, ele vai correr até a zona para o to. Tidal, Coritiba, Crocodiles. Felipe Filipak, camisa número 43. Após a interceptação no meio do campo, ele correu até a end zone com tranquilidade, fazendo aí o terceiro touchdown do jogo, o terceiro para a equipe do Crocodiles. Felipe Filipak. Boa interceptação. Ótimo, Totidal. 20. Ainda o ponto extra. A tentativa de ponto extra para a conversão. Já autorizado. Acontece snap. Snap é ruim. E nada feito. Caiu ali sobre a bola, o camisa 18, Pedro Gomes, para não perder a posse de bola ali que poderia acontecer dois pontos para o Cascavel, mas então segue 20 a 0 sem conversão de ponto extra. convertido. para o final. 10 minutos e 42 segundos para o final desse segundo quarto. Para irmos para o intervalo. Curitiba Crocodiles faz o seu terceiro touchdown. Não converte o ponto extra. 20 a 0 o placar. E agora mais um kickoff. Vai devolver a bola. Para quem sabe é um retorno da equipe de Cascavel. E ele vai para chute. Tornadores prontos. Autorizado. E bola em jogo. Camisa número 37 pega. Ajoelha na end zone. Faz o touchback. Breno Machado, camisa número 37, a ajoelha. Touchback. Vai começar da linha de 20 jardas. O ataque do Cascavel. João Guilherme. É o QB. Você sabe, né? Transmissão de todos os jogos. O Campeonato Paranaense você encontra aqui no YouTube da FPFA e também na Twitch, a Federação Paranaense de Futebol Americano, que faz um dos melhores campeonatos de futebol americano no Brasil. É o verdadeiro futebol state que você fica lá tanto no Instagram, no Facebook, no YouTube. Faça parte aí do time da família FPFA. Futebol americano aqui no Paraná. O verdadeiro futebol esteja. Começa na linha de 20 jardas. É a nova campanha. De novo ataque. Vai para a corrida. Mais uma vez em infiltração. Bom trabalho. Camisa número 54 do Croco Giordano. Giordano Horácio. Camisa 54. Bom trabalho agora dele. Também ajudado pelo 98, o Delmer. Perde jardas nessa primeira tentativa. Perde duas jardas. Então é uma segunda para 12. A equipe do Cascavel que não está conseguindo mover as correntes com suas corridas, com seus passes. Um pouco de dificuldade aí o ataque do Cascavel Olímpias. É segunda. Segunda para 12. Bola na linha de stream. snap realizado. Vai para o passe. Passe incompleto. Chegou pressão. João Guilherme soltou a bola. O passe foi incompleto. Não consegue a conexão com o seu receiver. Ele tentava ali o camisa número 93. O Fernando. Camisa número 93. Não teve a conexão do passe. Terceira descida. Terceira longa. Bola na linha de. 18 jardas, é uma terceira para 12. Precisa avançar 12 jardas se quer continuar no ataque. A equipe do Cascavel Olímpia. Alinhados. Em Blitz, ele vai para o passe. Chegou a tocar na mão, mas não consegue a recepção. O camisa número 20, André Vilar. Mais uma vez, passe incompleto. Não conseguiu a conexão com o seu wide receiver, o João Guilherme. Então vamos para a quarta descida. A equipe de especialista já em campo vai para o punch, vai devolver a bola para o Crocodiles. Douglas Almeida o punter, camisa número 10. Vamos ver se ele consegue a jogada aí e devolver a bola para a equipe do Curitiba. Punch realizado, pante alto. A bola sai pela sideline. Praticamente na metade do campo. Já vai ter uma ótima posição de campo. O ataque do Croco. Carlos Xavier. Camisa número 12. Estou cornerback. O que está tendo essa oportunidade de ser o QB titular da equipe do Curitiba Crocodiles nesse campeonato 9, paranaense. 9h34? 9, 9, equipes 9, 9, 9, possuem os três timeouts. Aproximadamente 9 34 para o final desse segundo quarto. As duas equipes têm três timeouts ainda. Podem. Nenhuma equipe realizou pedido de tempo até agora. Então, vamos lá. Bola na linha de 39, já campo de ataque para o Croco. Está autorizado. Nepe. Xavier com tempo, com espaço. Agora chega uma pressão. Ele se move, vai ele mesmo com as pernas, consegue o avanço. Consegue chegar até próximo à linha do Forstdahl. Vamos aguardar ali o posicionamento da bola. Mais bom trabalho agora do QB Xavier. Avançando jardas. E é Forstdahl, Curitiba Crocodiles. Consegue 10 jardas. O QB Xavier, camisa número 12. Avançando ele mesmo. E garantindo mais um Forstdahl. Para a equipe do Curitiba Crocodiles. Vem Snap. Com tempo. Chega a pressão. E dessa vez ele vai ser sacado! Bom trabalho agora Do camisa 26, Vitor Ribeiro Chuck. Vitor Ribeiro, Chuck, camisa número 26 da equipe do Cascavel. Chegando pela primeira vez no QB do Curitiba Crocodiles, fazendo o primeiro sec do jogo. Bom trabalho da defesa agora. Perde jardas a equipe do, do Curitiba Crocodiles. É uma segunda descida mais longa, né? Segunda para 14 jardas. É, é corrida. Ele escapa do primeiro teco, mas é parada, é tacleado. Chegou três ali. De novo o choque na bola ali, ajudando a fazer a contenção do running back. O running back agora era o 17, era o Rafael Miranda. Bom trabalho a defesa aí do Cascavel. 7h45 rodando. Testando 7h45 e o relógio não para loja rodando. Terceira descida, terceira para 10 jardas. Bola alinhada. Vem o ataque do Curitiba Crocodiles. Snap. Xavier com a bola. Dessa vez com o tempo. Vai para o passe incompleto. Passe incompleto. Não conseguiu a conexão com seu receiver. Então agora, novamente. A equipe de especialistas em campo vai tentar aí a conversão três pontos. A equipe da capital, a equipe do Curitiba Crocodiles. Você que não segue aí, já se inscreva no canal, siga o YouTube da FPFA para você acompanhar todos os jogos do Campeonato Paranaense de Futebol Americano. Vai para a tentativa de três pontos. Ele faz o chute. Lá dentro. Feel good, good. Converte os três pontos. Um chute longo, chute de 35 jardas. Na realidade, de 40 jardas. Bom chute agora do Chile. Três pontos mais para a equipe do Curitiba Crocodiles. 23 a 0 é o placar. Estando 6. 3 1 Testando 6 minutos e 31 para o final do segundo quarto, para intervalo de jogo. Vai vencendo o jogo por 23 a 0 a equipe do Curitiba Crocodiles e agora vai para mais um kick-off devolver a bola para Cascavel Olímpias tentar aí um retorno e quem sabe colocar seu time numa ótima posição de campo ou até mesmo um retorno para a Tuttidal por que não? autorizado. Mais um chute do Chile, bola em jogo, direto para endzone, direto para fora. Então é touchback. Mais uma vez vai começar na linha de guardas o ataque da equipe do Cascavel Olímpico. Tá? essa reta final de primeiro tempo, reta final do segundo quarto. Mais uma oportunidade aí para o ataque do Cascavel Olímpias dentro de campo, avançar jardas, conseguir a pontuação. Fazendo ali o handoff. Donos da casa, a equipe do Cascavel Olympians, vendo qual a jogada para essa primeira descida para 10 jardas. Curitiba Crocodiles com sua defesa em campo. Tá. Nada. Bola na linha de crimes é realizado. Vai para o passe. Passe incompleto. Temos falta na jogada. Voou uma flag aqui da sideline. Mas. Assim completo. Offside. Defesa número 78. Jardas. Offside da defesa. Que mexeu antes da hora o camisa 78 do Curitiba Crocodilo. Então, cinco jardas de avanço para a equipe Cascavel Olímpias. Que é. Segunda descida. Primeira descida, perdão. Sete, primeira descida. Primeira para cima. já realizado. João vai para o passe. Consegue a conexão com o Gilvan. tem Ele continua de pé. Vamos aguardar aí a posição de bola da arbitragem. Mas conexão agora do João Guilherme com o Gilvan. Bom trabalho do ataque do Cascavel. e na conexão aí. O avanço de quatro jardas. Então, uma segunda descida para uma jarda. Boa recepção do Juvan, que recebeu o Teco. Tentou ainda continuar de pé. Tentou ganhar mais jardas. Mas foi parado pela defesa do Curitiba Crocodiles. Então, é, na realidade. Na verdade, o avanço ele acabou perdendo uma jarda, né? Que teve... João Guilherme acabou recuando para o passe. E o passe não ganhou jardas. Acabou perdendo uma jarda. Então, uma segunda descida para seis. Cascavel é penalizado É corrida. Tem filtração da defesa. Ótimo trabalho agora da defesa do Coritiba Crocodiles. Viu ali. A infiltração na, em ofensiva. O camisa 43. O Felipe. Ele que já fez um touchdown. Com a interceptação. Retornando até a endzona. Agora fez um bom teco. O Felipe 43 da equipe do Croco. E agora complica aí a vida do João Guilherme, que perde muitas jardas. Uma terceira longa. Terceira para 11. Terceira para 11. Alinhado ali o ataque. Tem momento que tem sentido de timeout. Alô time out A equipe Cascavel Olímpias. Restando 4h50 para o intervalo. 4 Restando 4 minutos e 50 esse é o primeiro pedido de tempo do jogo, o primeiro dos donos da casa. Cascavel Olímpias ali parando o jogo para conversar melhor, até porque é uma terceira descida para 11. Então tem que conversar bem ali e alinhar melhor o seu ataque, porque precisa de 11 jardas para continuar em campo. Então, você que. Está nos acompanhando. Esse é o primeiro pedido de tempo do jogo, pedido pelos donos da casa, o Cascavel Olympians, 23 a 0. 4 e 24 para o final do segundo quarto. Você está acompanhando, mande sua mensagem aí, passa parte da transmissão. Vem, é, se inscreva no canal da FPFA no YouTube. Todos os jogos são transmitidos. Tanto no YouTube como na Twitch da FPFA. Henrique Puca, grande abraço para o Puca que está nos acompanhando. Lucas, Rovers, é, Robson, Velder. Abraço aí para todo mundo que está nos acompanhando. Puca que já foi OL da equipe do Croco. Vem o Snap, vai para o passe. Muito alto, sem conexão. Ele tentou mais uma vez o passe para o Gilvan, mas direto para a sideline, direto para fora. É passe incompleto do ataque do Cascavel Olímpias, que vai devolver a bola para a equipe do Curitiba Crocodiles. É uma quarta para 11 jardas. Equipe de especialistas já em campo. Vai para o punch a equipe do Cascavel. Vem lá a equipe de especialistas. Já está autorizado. Bola na linha de scrimmage. Vem para o snap. Vai para o punch. Punch alto. Mas mais uma vez um punch ruim. A bola sai na sideline. Saiu na linha de 35 do campo de defesa ainda do Cascavel. Já numa ótima posição de campo. Mais uma vez o ataque do Coritiba Crocodiles. Já no campo de ataque. Tá vem Xavier e seu esquadrão. 4:38. 4:38. Restando 4:38. Xavier e seu esquadrão de ataque. Mais uma vez. Aí mais uma pontuação nesse instante final de segundo quarto. Valendo, bola com o Xavier, ele dá o passo para o running back. Tenta escapar do primeiro, mas não consegue. Bom trabalho do camisa número 6, Diego Oliveira. Bom trabalho, conseguiu parar ali a tentativa de descida do Coritiba Crocodiles. Então é uma segunda para 10 jardas, consegue voltar somente até a linha de scrims original. Segunda descida, segunda tentativa para o ataque do Croco. A Snap já vem para a corrida. Ele com camisa número 35 consegue um bom avanço. Igor Correias. Igor consegue ali o camisa 35. Um avanço de 8 jardas. Bom, boa corrida agora. Entre. O meio das jardas. E agora é uma terceira descida para duas. Terceira para duas jardas. Campo de ataque para a equipe do Curitiba Crocodiles. Passou o Ele vai. Tá com espaço. Vai para passe. Consegue a conexão e consegue o first down. Para a equipe do Coritiba Crocodiles, First down, com 47, com o Nuno. Bom trabalho agora do Xavier, conseguindo a conexão no passe com o Nuno, camisa número 47. Tem, continua no ataque o Croco, o do time do Crocodiles. Novamente, formação under center. Ele vai e passa para a corrida. Ele consegue um avanço. Bom um avanço. Bom trabalho mais uma vez do Igor Correia, as camisas 35. Correndo pelo meio conseguindo mais 8 jardas. Dando aí toda a sua experiência, toda a sua força. agora foi um avanço de 7 jardas. Bola posicionada. Então é uma. Segunda pra, para três jardas. Agora na formação shotgun gun. Snap alto, mas ele recupera. Mais uma vez o Igor. Ele recebe o tackle. Bom trabalho agora da defesa. Diz a 96. O Marcelino. Bom trabalho agora ali. Evitando o first down do Igor. O momento em que chegamos no 2-Minute Warner. Dois minutos para o final desse segundo quarto. A equipe do Curitiba Crocodiles. Vai para sua terceira descida, terceira para duas jardas. no campo de ataque já na Red Zone. Xavier, snap realizado. Ele mesmo vai sozinho, consegue o first down. Recebe o teco e sai pela sideline. Mas é first down, Coritiba, Crocodiles. back, Xavier, ele mesmo correu pela linha de scrimmage. Está indo após o first down, saindo pela sideline. Mantém o ataque do croco. Em campo nesse final, segundo quarto. Bola já autorizado. Faz o snap. Vai com o tempo. Ele vai para o passe. Consegue a recepção. Sai pela sideline. Lucas. Lucas Vieser. camisa 87. O Tie-End. Da equipe do Croco consegue a recepção, a sua primeira conexão no jogo. Fazendo aí uma segunda descida para a equipe do Croco. Segunda para quatro jardas. Avança aí de seis jardas nessa conexão do Xavier com o Lucas. A bola já está ali na linha de. 6 jardas. Para quatro. é penalizado mas é sacado. Bom trabalho do número 99. Felipe. Trabalhou muito bem agora, Felipe Anthony. Porém, temos flag, temos falta na jogada. Ver o que, que a arbitragem está anotando. E 99, offside, offside de defesa. A equipe do Cascavel, a equipe defensiva do Cascavel. A foto, quando há mais um tempo em campo. 40 pedido de timeout aí do, da equipe do Crocodiles. Primeiro pedido de tempo. Você já sabe, né? Você tem que acompanhar sempre tanto as redes sociais, Instagram, Facebook, também, YouTube, da FPFA, Twitch também. Todos os jogos desse campeonato paraense 2024. Sempre transmitido pela FPFA, Federação Paranaense de Futebol Americano. Sempre no YouTube ou no Twitch da FPFA. Bola alinhada. Metade da distância para o gol. Snap realizado. Snap vem alto e ele sofre o sec Bom trabalho agora. Chuck novamente o camisa número 26. O Snap ruim. Da equipe do Crocodiles. Perde jardas agora. Bom trabalho. Tio que camisa 26, é o segundo stack dele no jogo. Bom trabalho. Agora, uma terceira descida agora para Curitiba Crocodiles. Tempo realizado, vem corrida, camisa número 35, ele vai para o Teco. Vamos ver ali. É, pelo pelo jeito first down e posicionamento da bola ali vamos aguardar. Na verdade faltou ali uma jarda ainda para o first down, mas foi uma boa corrida do Igor camisa número 35. Ele vai na força, ele corre, usa a força do corpo. Bom avanço agora do camisa 35 Igor. É quarta descida, eles vão para a quarta descida, a equipe do Curitiba Crocodiles. Snap Realizado mais uma vez, corrida. E touchdown, Curitiba Crocodiles. Bom, agora corrida, ótimo, touchdown do Camisa 35 Igor. Ele conseguiu correr pelo meio das linhas e adentrar a end zone, marcando touchdown. Coritiba Crocodiles. Três pontos mais para os visitantes. E agora vamos para o ponto extra. Snap, vai para o chute. Lá dentro. ele mais uma vez colocando a bola dentro das traves. Ponto extra convertido e extra point convertido, mais sete pontos para a equipe do Curitiba Crocodiles, restando. 54 segundos para o intervalo de jogo. Chega a 30 pontos a equipe do Curitiba Crocodiles. Zero para o Cascavel Olympians. Testando 54 segundos para o intervalo de jogo. Agora um. Ótimo TD. Do Igor. Fazendo uma corrida no meio dos tecos, conseguindo o TD. Anotando aí 30 pontos para os visitantes. Mais uma vez vai para o Kikoff, vai devolver a bola. Vai para o chute, valendo. Vamos ver se tem retorno. Ele consegue, ele vem para o retorno na linha de 10, 15 jardas. Ali, na hora que ele ameaçou, ele viu a parede branca chegando e está criado. Parou ali na linha de 15 jardas o retornador da equipe do Cascavel Olímpias. Nesse finalzinho de segundo quarto, temos mais aí uma oportunidade de ataque os donos da casa, a equipe do Cascavel, mais uma vez com sua equipe de ataque em campo com a tentativa de avançar, de conseguir jardas e conseguir uma pontuação em campo. Ao QB agora. João Guilherme, camisa número 15. Faz o snap, vem corrida, consegue um avanço. Era o Júnior, camisa número 12. Conseguiu um avanço ali de duas jardas. Nessa primeira tentativa, duas jardas de avanço para o Cascavel Olímpias com o Júnior, o Running Back. Essa reta final de primeiro tempo. Segunda para oito jardas. Bola na linha do time. Foi snap, snap alto, é bola viva! Ish Bumble. Vamos ver com quem vai ficar a bola. Vamos ver o que a arbitragem vai marcar. Final de segundo quarto. É final do segundo quarto. Nesse último snap que aconteceu um fumble. E quase recuperado ali pela equipe do Curitiba Crocodiles. Mas chegamos ao intervalo de jogo. Nesse momento, o Curitiba Crocodiles vai vencendo por 30 a 0 a equipe do Cascavel Olympians. Mandar aí sempre agradecimento para a prefeitura aqui de Cascavel, e também a Secretaria do Esporte e do Lazer, que cedeu, todo esse, cedeu o campo, deu todo esse suporte para mais um jogo de futebol americano aqui em Cascavel. Isso, o esporte cresce cada vez mais, sempre com o apoio das prefeituras, e nesse específico, a Prefeitura do, de Cascavel. Então, muito obrigado à Prefeitura de Cascavel e também à Secretaria do Esporte e Lazer. Galera, a gente vai fazer aqui uma paradinha nesse intervalo. Daqui a pouquinho, 10 minutinhos, voltamos com o segundo tempo desse jogo. Por enquanto, Coritiba-Crocodiles 30, Cascavel-Olympia 0. Alô? Alô? Bem melhor. Durante o intervalo, conduta antisportiva, head coach da equipe do Curitiba Crocodiles. Portanto, 15 jardas que serão aplicadas no kickoff a favor do time de Cascavel. É, galera, e já voltamos para esse segundo tempo de jogo início de terceiro quarto e tivemos uma falta. No intervalo do jogo, hein, o árbitro Otpina falou, é, conduta antidesportiva do head coach do Curitiba. Então, 10 jardas no kickoff para a equipe do Cascavel Olympians. Nesse retorno de jogo, início de terceiro quarto, o Cascavel vai chutar a bola. Boeira, a camisa número 9, é o Kicker. E o Coritiba terá a primeira chance de retorno e também a possibilidade de colocar seu time de ataque nesse início de terceiro quarto. A bola está na linha de 40 jardas para esse kick-off inicial. De terceiro quarto. Equipe do Cascavel Olympians 0, Curitiba Crocodiles tem 30. Você segue acompanhando aí no YouTube da FPFA. Vamos para esse início de quarto. Poeira, camisa número 9. Bola em jogo. Direto para Endzone. Direto para Fora do campo é touchback. Começará na linha de 20 jardas a equipe de ataque do Curitiba Crocodiles. E mandar um abraço aqui para a galera, né? É, Gabriel, fora Croco, também o Pinguim, Lucas 12, falando aqui é, com Lucas Covers. Tá aqui também o Henrique Puca, falando para colocar o. Padilha para salvar o jogo, pelo amor de Deus. Então, galera aí participando, mande você também sua mensagem. inscreva no canal FFA. Bora lá o ataque do Curitiba Crocodiles mais uma vez em campo. fala na linha de scrimmage. Snap, ele vem corrida. Ele consegue, Igor, um bom avanço na primeira tentativa de corrida. Já ganhando aí 9 jardas o running back da equipe do Crocodiles, Igor, camisa 35. Um avanço bom, um avanço positivo. 9 jardas, é segunda descida para o First Down, equipe do Curitiba Crocodiles. Já vai se alinhando ali, já sai do handoff. Bola posicionada. Snap em jogo, mais uma vez a corrida. Novo Igor, agora tá atrás da linha Teco Forloss, com uma boa defesa agora. Trabalhando bem a equipe do Cascavel Olímpias. Mas aí perderam uma jarda a equipe do Croco. Terceira para duas jardas, terceira descida. Para o time da capital. Cascavel aí tentando parar esse ataque. Já nesse início de terceiro quarto. Snap. Mais uma vez a corrida. De novo Igor. Ele consegue o first down. Consegue bom avanço. Camisa 35 do Coritiba Crocodiles. Igor Correias. Essa aí. Trabalhando bem com as corridas. Três tentativas. Três corridas. Do running back Igor. E a é First Down, é nova campanha, nova descida para o Crocodiles. Fazendo ali, conversando com os seus recebedores. O QB Xavier. Já tem a bola numa posição boa de campo. Gente, 30 de 33. O seu campo de defesa, mas já é uma boa posição. Formação Ender Center. Ele vai para o snap. Agora com o tempo, vai para o passe. Bem bloqueado, faz o passe. Conexão. Passe conectado com o Lucas, camisa 87. Com o Tairente. Bom trabalho agora. Bom passe do Xavier. Conseguindo a conexão com o seu Tairente. Lucas, camisa número 87. É first down, é avanço. É Curitiba Crocodiles no campo de ataque. Mais uma vez. Já alinhado, posicionado os times. Nap, é corrida. Igor, sempre ele, camisa 35. Consegue um bom avanço. É tacleado. Camisa. Número 96 consegue fazer o teco, mas bom avanço do Igor, running back da equipe do Crocodiles. É segunda descida, segunda para quatro jardas. Lá vem Croco. Bola alinhada, linha de scrimmage. Vai para a corrida novamente. Igor, ele consegue o avanço, continua de pé. Bom avanço do running back. Boa corrida pelo meio dos tackles. E ganha muitas jardas. Temos flag na jogada, temos falta, mas ótima corrida novamente do running back Igor. Só aguardando ali o. Uh árbitro Pina para vermos qual foi a falta. Ótimo trabalho do Igor na campanha. Ele está correndo bastante. Capina 17. Bloqueio legal pelas costas. Ataque número 17. No ponto final da corrida, 10 jardas, repete a segunda descida. Bloqueio ilegal de ataque, bloqueou pelas costas o receiver 17, Rafael Miranda, não pode, acabar perdendo jardas. Então, Aonde foi? Ponto final da descida, perde 10 jardas. É nova campanha, segunda descida novamente para a equipe do. Curitiba Crocodiles. Snap. Xavier com a bola, com o tempo, chega a pressão. Ele escapa, mas é sacado. Derrubado mais uma vez. E é o terceiro sec dele. Chuck, camisa número 26. Terceiro sec dele no jogo. Terceira vez que ele põe o Xavier para o chão. Perde jardas, bom trabalho da defesa, bom trabalho do Chuck. É uma terceira descida para o Crocodiles. Terceira para 5 jardas agora. Bola na linha de 34 campo de ataque. Perdão, 30. Bola na linha de 26 campo de ataque. Curitiba Crocodiles. Tem o um Snap. Novo Xavier, agora com o tempo ele vai por passe longo. Consegue a recepção e o Tô... Tidal. Coritiba Lion. Coritiba Crocodiles. Coritiba Crocodiles consegue o Totidal com camisa 80. Camisa 80 da equipe do Curitiba consegue o touchdown, recepção dentro da Enzan. Belo passe agora do QB Xavier. Seis pontos mais para a equipe do Curitiba Crocodiles que vamos para o Extra Point. É realizado. Temos falta, temos flag. Ver qual foi a falta. Enquanto isso, o, o, o touchdown foi do Guilherme Valesco, camisa número 80, conseguindo aí receber o passe dentro da end zone para o seu touchdown no jogo. Guilherme Valesco, número 80. Arbitragem lá falando com os jogadores. Alô. Offside. Defesa número 29. Metade da distância. Repete o try. Offside de defesa. Vai repetir. A jogada. Metade da distância para o gol. A bola fica posicionada. E vai para o chute. Extra ponte equipe do Curitiba. Snap, chute realizado. Lá dentro, ponto extra convertido pela equipe do Croco. Alô? Touchdown convertido aos 8 minutos e 13. Extra pode convertido aos 7 minutos e 20. Desde o momento do touchdown está em vigor a Mercy Rule, pois o placar possui diferença maior do que 35 pontos. É, touchdown. Do Guilherme Valesco. E extra ponte anotado pelo Chile. No momento que entramos na é Para você que não sabe. É a primeira vez. Toda vez que um time abre. Mais de 35 pontos. A partir daí. O tempo não para mais. O jogo é direto. É corrido. Continua tudo normal. Só não tem mais parada. Tempo quando é passe incompleto. Ou quando a bola sai. Ou... Então segue o o tempo corrido a partir de agora Rule a regra quando faz 35 ou mais pontos 37 a 0 vem para o kickoff a equipe do croco vamos ver se tem retorno a bola fica na end zone mais um touchback vai começar na linha de 20 jardas, porém. Mais uma flag em campo. Mais uma falta que acontece. A arbitragem vai conversar lá, mas enquanto isso, 37 a 0 Curitiba Crocodiles, Bola na Endzone começará na linha de 20 jardas dependendo da falta. Vamos ver a falta, qual foi. Durante a corrida, melhor, durante o chute. Falta, pessoal. Coloquei legal pelo lado cego. Cascavel Lippers, número 71. Portanto, do, ponto, do próximo ponto, que é a Jarda 20, em virtude do touchback, metade da distância. First down na Jarda 10. falta da equipe do Cascavel. Perde 10 jardas. Então, em vez de começar na linha de 20, seria o touchback. Começa lá na linha de 10. É primeira descida. Primeira para 10 jardas. Cascavel Olímpico. Desalinhados. Tem pressão. Ele deixa o running back, mas perde. Jardas, agora a equipe do Cascavel. Bom trabalho da defesa. Fez uma blitz ali. Chegando todo mundo em cima do pocket. E não deixando o Cascavel avançar. Perde 5 jardas. Então é uma segunda para 15 na linha de 5. Ou seja, com as costas na parede. O ataque do Cascavel. Aí numa situação complicada de campo agora nessa segunda para 15 jardas. Bola na linha de scrimmage. Snap. Ele vai para o passe. Consegue a recepção. Bom trabalho agora. Consegue a recepção. O wide right receiver do Cascavel Olimpias. Bom passe do João Guilherme. Conseguiu ali cinco jardas com esse passe. O João Guilherme tentando a conexão com o Wagner, o Paiva. Wagner Paiva, camisa 25. Então agora. Será uma terceira descida para 10 jardas. Os donos da casa. Na realidade, a conexão foi com André Vilar, camisa número 20. André Vilar, ele que conseguiu a recepção, a conexão do passe. Após é o lançamento do João Guilherme. É terceira para 10. Cascavel. Jogadores posicionados. Vem o Snap. Mais uma vez vai para o passe. Passe agora não foi bom. O passe do João Guilherme não foi bom. Temos mais uma flag em campo, mais uma falta. aguardar, mas a princípio o incompleto, A arbitragem fazendo a reunião lá conversando e daí já nos informa qual foi a falta, um lance que era a terceira descida para 10 jardas. Não houve falta para a Snap. Terceira descida. Não houve falta. Então foi retirada a flag. Corrigindo. Quarta descida. É quarta descida Cascavel Olímpias. Bola na linha de 10 jardas. E vem a equipe de especialistas vai para o punch. A equipe do Cascavel devolver a bola para a equipe do Croco. É quarta descida, linha de 10 jardas vai chutar a bola o seu Panther. Quem sabe ali. O retorno da equipe do Coritiba Crocodiles. Momento ali que temos um de tempo em campo. Tempo. Solicitado pelo Cascavel Olímpias. Alô? Primeiro pedido de tempo da equipe de Cascavel, restando 4 minutos e 10 para o final do terceiro período. Restando 4 minutos e 10 segundos para o final desse terceiro período, desse terceiro quarto de jogo. Primeiro pedido de tempo do Cascavel Olímpia, apenas com mais dois até o final. Da partida. Mas o treinador com certeza pediu ali para ajustar melhor sua equipe de especialistas. Conseguir realizar um bom punch. Já que está na linha de 10 jardas Próxima head zone. Próxima end zone. Snap. Vai pro punch. Bom punch agora. Bom chute. Vai tentar o retorno. O jogador do Curitiba. Ele consegue avançar a linha de 30. Já tá na linha de vinte, Ele consegue um bom avanço e sai pela sideline. Era o camisa 27. Pedro Bellini. Bom retorno agora. Pegou a bola na linha de 35 jardas e avançou até a linha de 6, 7 jardas. Bom retorno agora. Do camisa número 27, o Pedro Bellini. Retornador da equipe do Coritiba Crocodiles, que já começa na head zone, que já começa próximo da end zone, na linha de sete jardas, campo de ataque. Primeira para o gol, croco. Primeira para o gol. É corrida, vem mais uma vez a equipe do Curitiba Crocodiles. Vamos ver a arbitragem. Chegando ali na linha de uma jarda. Não conseguiu entrar na end zone. Faltou agora a corrida. Faltou uma jarda. É segunda descida para o gol, segunda tentativa para a equipe do Croco. Na linha de uma jarda agora. Vamos ver. A equipe do Cascavel consegue parar esse ataque. Tá na beira da red zone. Tem o Snap, Snap ruim, Snap baixo. Ai, ainda conseguiu salvar a bola. Agora o QB Xavier. Bom trabalho do camisa 70. Juliana da equipe do. Cascavel Olímpias que estava ligado. O snap foi ruim. Da equipe do Croco. Perdeu o jardas. Terceira para o gol ainda. Mas agora uma terceira para seis jardas. Vem Curitiba Crocodiles. Tem o snap. Xavier vai para o passe. Coritiba Crocodiles! Rafael Miranda, wide receiver 17. Belo passe agora do Xavier. Conexão com o Rafael Miranda Touchdown. E mais seis pontos para a equipe do Curitiba Crocodiles. Mais um TD no jogo. E agora vamos para a conversão do ponto extra. Sempre ele, Chile, camisa número 16. Vai para o chute. Mais uma vez lá dentro. Ponto extra convertido. 44 Coritiba Crocodiles, 0 Cascavel Olímpias, nesse terceiro quarto de jogo. aguardar ali a arbitragem para vermos o tempo de jogo. Alô. Touchdown convertido, restando 1,28 para o final do terceiro período. E extra point convertido, restando 46 segundos. Final do terceiro período. Final do terceiro período. Touchdown. Te e extra ponto convertível para a equipe do Coritiba Crocodiles. A equipe, as equipes agora trocam o lado do campo e vai para mais um kick-off no Chile. Nesse início de último quarto de jogo, início do último quarto da partida, zero Cascavel Olympians, 44, Coritiba Crocodiles. E a bola vai voltar a voar. Autorizado. Tem mais uma vez para o Kikoff. bola em jogo. Agora é um chute diferente. Consegue recepção. Tem o um retorno. Recebe um tackle. Não cai, mas no segundo ele é derrubado. Quem foi ali? Jogador, camisa número 37, Breno Machado, da equipe do Cascavel Olímpias. Até tentou fazer o retorno, mas logo já veio uma primeiro teco e o segundo. E agora vai começar da linha de 25 jardas. O ataque da equipe do Cascavel Olympians. E agora é o QB Bruno. Bruno Prestes, camisa número 8. Bruno, camisa número 8, que é o QB do Cascavel Olímpias nessa jogada. Já tem o Snap, já chama a corrida. Ele consegue o avanço! Boa corrida agora! Wagner Paiva! Bom avanço, conseguindo correr entre os Tecos. Oito jardas. Esse avanço, oito, oito jardas e meia, talvez aí. Bola. Segunda descida para a equipe do Cascavel. Segunda para o First Down. É snap. Mais uma vez é corrida, ele sai, escapa, consegue o First Down. Bom trabalho. É, bom trabalho do running back. Wagner Paiva conseguindo o first down, conseguindo mover as correntes para a equipe do Cascavel Olympians. Posicionando a bola ali, a arbitragem na linha de 38 do campo de defesa, mas já muito próximo do meio do campo. Consegue o first down a equipe do Cascavel e se mantém o ataque. Dentro de campo. CB é o Bruno. Chama o snap. Vai pro passe. Vem o tackle. Ele é interceptado. Ele consegue avançar no retorno. É o camisa 43. Ele dribla o primeiro, dribla o segundo. Vai correndo. Felipe, ele já fez um touchdown. Vai conseguindo mais uma vez chegar até a endzone. Para. Tô. Tidal, Coritiba Crocodiles! Felipe, de novo ele, o camisa número 43. Temos falta na jogada, teve uma flag, mas o Felipe conseguiu a interceptação e o retorno para Totidal pela segunda vez no jogo. Vamos só aguardar o árbitro, ver que o Tipina vai falar para nós. Tivemos uma flag em campo durante a jogada, mas interceptação com retorno para a TD do Felipe, o segundo TD. A arbitragem está conversando ali para ver qual foi a falta. Alô? Após a troca de posse, holding. Time de retorno, número 42. No ponto da falta. 10 jardas. First down. Curitiba crocodiles. É, teve. Hold teve segurada do time de ataque, o número 42, Cleverson. Então não vale a interceptação com o retorno de Tutdown. Quer dizer, vale a interceptação, porque ele conseguiu. Fazer e depois disso houve a falta. Então não vale o touchdown, mas a bola é do Curitiba. procodiles perde a bola, foi interceptado o QB Bruno. E a bola está nas mãos do Crocodiles mais uma vez. Vem a equipe de ataque lá de Curitiba com a bola na linha de 19 jardas, 29 jardas do campo de defesa. Só aguardar lá a arbitragem. Está conversando. Até com o time do Croco. Mas então, no, na última jogada, o QB Bruno Prestes foi interceptado pelo Felipe. Ele retornou até a zona, mas teve uma falta, uma segurada que impediu o touchdown do Curitiba Croco. Então, só valeu a interceptação, não valeu o TD. Alô? Antes do pronta para jogo, conduta desportiva, número 33 da equipe do Coritiba Crocodiles. Recua metade de distância para o gol. First down, Croco. Mais uma falta agora do Croco, camisa número 33. Kevin Ramos, Condutante antidesportiva. Então, perde jardas. Vai começar lá na linha de 15 jardas o ataque do Croco. É a primeira descida, a primeira para 10. Autorizada pela arbitragem. Está valendo. Vem para snap. Vai para o passe. Passe completo. Ele não foi derrubado, ele continua. Consegue o first down. E muito mais. E agora ali o um passe foi do camisa 87, o Lucas. O Lucas que foi o QB dessa jogada, conseguindo a recepção com seu receiver. First down e muito mais para a equipe do Croco. Bola na linha de 34 jardas. Já consegue o avanço. A equipe do Crocodiles que agora está com camisa 87 como... Lucas, como seu cornerback. Chama o snap. Lucas, com espaço. Agora chega a pressão. Se mexe, sai do pocket. Ele avança, consegue. Bom avanço do Lucas. Temos falta na jogada. Mas agora o, o camisa 87 saiu do pocket. Avançou. Correndo. Estava livre de marcação e depois sofreu uma falta. Teve uma falta em jogo, uma flag. as móveis as correntes. A equipe do Curitiba Crocodiles. É first down para Croco. First down para a equipe da capital. Alô? Falta pessoal em bola morta. Defesa número 90. Leite hit, 15 jardas, first down. Falta pessoal em bola morta. Tá depois da saída da. Depois do Lucas sair de campo. Ele acabou sofrendo uma falta. 15 jardas de penalização. Então, já na red zone. Vem a equipe do Croco. No campo de ataque. Na red zone. Snap. Lucas. Ele vai pro passe. Consegue a recepção. E. Chega lá três jogadores para parar o camisa 14, que era o Lucas Barros. Conseguindo a recepção aí após o passe do Lucas Wieser. A é segunda descida, Croco. Segunda para cinco jardas. 7h42 para o final de jogo, relógio rodando. 7h42, o relógio não para. 44 pontos a vantagem do Croco, entrou na mers Vamos para a segunda, para 5. Vem o snap. Lucas tem a pressão, ele vai para o passe. Passe incompleto. Alertou agora com a interceptação, mas passe incompleto. É a terceira descida, Croco. Terceira descida, Curitiba Crocodiles. Lucas é o QB nesse momento. Já na red zone. Bola na linha de 14 jardas. Tentando aí manter o ataque em campo e pontuar a equipe do Croco. Vem agora a corrida. Running back, fullback. Ele consegue o avanço. Consegue o first down. O camisa 47. O Nuno. Bom trabalho agora. Do Nuno. Camisa 47 da equipe do Croco. First down e primeira para o gol. Curitiba Crocodiles. O relógio não para. O relógio segue. O ataque do Curitiba. Na linha de oito jardas. Primeira para o gol. Tem Lucas. o snap. Mais uma vez corrida. Ele está criado, mas continua de pé. E entra na zona para o... Do... Tidal Coritiba Crocodiles. Fernando Camisa 23. Ele consegue entrar na end zone, o running back. down. mais um para a equipe do Croco. Totidão do camisa 23, Fernando Biase. E vamos para mais um chute de ponto extra. Chile, mais uma vez. Lá dentro, ponto extra convertido. Então, mais sete pontos para a equipe do Croco. Quando chegamos a 51 a 0 para a equipe do Curitiba Crocodiles. Touchdown. Realizado. Restando 5,48. Extra pode convertido, restando 5 e 6 para o final de jogo. E você que vai participando da transmissão, se inscreva aí no YouTube da FPFA, também na Twitch, se inscreva no, tanto no Instagram como no Facebook para você acompanhar tudo sobre o Campeonato Paranense de Futebol Americano. E faça como o Luiz Zaroni participando aqui, falando: Nuno sem joelho quase fez TD. Também, Rodrigo Rufato, ao fim do mundo. É quem mais está participando aqui? Daiane Possani, Gabriel, Lucas Emanuel. Obrigado a você que está nos acompanhando e participando dessa transmissão. Vamos para mais um kickoff bola em jogo. Vai ter retorno agora do Cascavel. Não, só pegou a bola, parou. Teve um fumble ali, parece, mas. A arbitragem já tinha parado, já tinha parado o jogo. E vai começar a equipe de ataque do Cascavel novamente em campo. A arbitragem está olhando ali ainda. Vamos ver. Pode ter acontecido um fumble. Não é, bola da equipe do Cascavel mesmo na linha de 24 jardas. O ataque do Cascavel mais uma vez em campo. Para aí, quem sabe, avançar. Ficar um pouco mais com a posse de bola. E também pontuar aqui o jogo. Onde vai vencendo a equipe do Curitiba Crocodiles 51. Cascavel Olimpia 0. QB. Voltou o João Guilherme como QB do Cascavel. Ele dá o passe para o running back, mas é tacleado atrás da linha de scrimmage. Perde jardas. Bom trabalho da defesa do Curitiba Crocodiles. Camisa número 53, Davi, conseguindo o avanço sobre a linha ofensiva do Cascavel e tacleando o running back. Atrás da linha. Perdeu jardas. Perdeu quatro jardas aí o ataque. Calma. Segunda descida para a 14. João Guilherme é o que vem em campo. Snap veio alto. João pega a bola e consegue o passe. Incompleto. Agora ele tentou o Gilvan, camisa número um. Até encostou na bola, mas não conseguiu a recepção. É passe incompleto. É terceira descida para o Olympians. Não consegue a conexão. O João Guilherme com o seu receiver, Gilvan. Terceira descida, terceira para 14. Um minuto warning. Quando chegamos ao 2-Minute Warner, dois minutos para o fim de partida. a equipe do Cascavel com a posse de bola nesse momento. A equipe de ataque do Cascavel em campo numa terceira para 14. Equipes alinhadas. João Guilherme ao QB, Chama o Snap. O snap veio alto. Ele vai para o passe. Gilvan consegue a recepção e o first down para a equipe do Cascavel Olímpias. Gilvan, camisa número 1. Um. Boa. Bom avanço agora da equipe do Cascavel. Ótimo passe, ótima recepção do Gilvan. Conseguindo agora o João Guilherme a conexão com o seu receiver. Bola no meio do campo na linha de 47 e 17 para o final de jogo. É first down. Cascavel, Olimpias, restando 1 e 17 para o final do jogo. Bola na linha de scrimmage. Cascavel posicionado. Chamou snap. João Guilherme vai para o passe lá no fundo. Passe incompleto. Tentou mais uma vez a conexão, a conexão com o Gilvan, mas passa incompleto. Temos uma flag em campo, temos uma falta. Qual foi, Pina? Holding. Ataque número 71 no ponto anterior, 10 jardas. Repete primeira descida, 48 segundos. Relógio roda no pronta para jogo. Falta do camisa 71 da, do ataque. O Rafael, ele fez a segurada, perde G. Perde 10 jardas a equipe do Cascavel. O relógio volta a rodar a partir do apito. Está valendo. Já nos segundos finais de partida, a equipe do Cascavel. Uma primeira descida para jardas. Fez snap. João Guilherme ele vai para o passe longo buscando o Gilvan passe incompleto passe incompleto agora não conseguiu a conexão do João Guilherme com o Gilvan é segunda descida guardar ali a arbitragem temos um tempo pedido em campo a pedido pela equipe do Cascavel Olímpias. desse final de semana. Luiz Aroni... Segundo pedido de tempo da equipe de Cascavel... Enquanto o relógio estava em 15 segundos, relógio posicionado aos 15 segundos para o final de jogo. Lucas Aroni falando aqui demais. Lucas. É, Neus Rodrigues falando vai, Gil. Bora Cascavel Olympians. Everson Santos também participando aqui. Jefferson Maciel. Quando testando aí 15 segundos para o final de partida, é da equipe do Cascavel Olympians. Ficando aí na reta final de jogo. Mais um ataque aí, o time de Cascavel. O QB João Guilherme. Equipes posicionadas, tem o um Snap. João Guilherme vem a pressão, ele vai pro passe, interceptado de novo e ele vem para Endzone e para o tou. Tidal, Coritiba Crocodiles! Pedro Bellini de novo, camisa número 27. Ele consegue mais uma interceptação e o retorno para Touchdown da equipe do Coritiba Crocodiles. Fazendo aí mais sete pontos para os visitantes. Tem uma flag em campo. Vamos aguardar ali o árbitro. Tem uma flag em campo. No momento em que, com o um touchdown, seis pontos a mais para o Curitiba. 57 a zero nesse momento. O árbitro Otipina. Já vai nos anunciar o que foi essa flag, o que, que acontece ali. Mais os atletas conversando com a arbitragem. Ainda. Ainda ali conversando a arbitragem sobre a flag que foi lançada sobre a falta. Mas tivemos a interceptação. Camisa 27, Pedro Bellini conseguiu mais uma interceptação e mais um retorno até a Fazendo aí mais um touchdown para o Crocodiles. Seis pontos a mais. Nesse momento, 57 Curitiba Crocodiles. Zero Cascavel Olímpias. Pina. Alô. Durante o retorno, não houve bloqueio pelo lado cego. Touchdown válido. Enquanto o relógio estava zerado. Portanto, final de jogo. É, o válido e final de jogo aqui em Cascavel. Final desse jogão, parabéns a todos, parabéns às duas equipes, Cascavel Olympians e Curitiba Crocodiles. Placar final, Cascavel Olympians 0, Curitiba Crocodiles 57. Mas parabéns a você que participou dessa transmissão. Parabéns para você que fez parte aí da transmissão através do YouTube da Federação Paranaense de Futebol Americano. Parabéns aos jogadores, tanto de Cascavel Olympians como do Curitiba Crocodiles e a toda a torcida. E no próximo final de semana teremos mais jogos do Campeonato Paranaense de Futebol Americano. Você sabe, né? Acompanha sempre. Pelo YouTube, também pela pit da Federação Paranaense de Futebol Americano. Está chegando no final dessa transmissão. Você sabe que. Fica por dentro de tudo. No Instagram, também no Facebook. E. Em Sabe que temos próximos jogos na transmissão. 17 de abril, teremos em Curitiba, a de também em Ponta Grossa, em Grossa, recebe a equipe do Maringá Pairos. São os dois próximos jogos que terão transmissão aqui pela FPFA. Agradeço a todos vocês. Eu sou o Matheus Dias. Podem me seguir também no meu arroba mateusdias.net. E no próximo jogo trazemos mais informações para vocês, mais jogo de futebol americano. Que a FPFA sempre traz na melhor qualidade para vocês. Um abraço a todos, obrigado às duas equipes, obrigado a todos vocês que nos acompanharam. E até a próxima. Até mais.